life was like a box of chocolates. Run, Forrest, run! E aí, tá no ar o GampCast, o podcast realizado pela galera da Gamp Casa Criativa. Mais do que uma agência de publicidade, a Gamp une comunicação, design e inovação de conteúdo para entregar resultados surpreendentes. Mas tu vê, né? Eu sou o Matheus Martins, redator barra social media do hashtag Team Gamp, e tenho na minha companhia aqui o nosso diretor de design e criação, Maicon Dias. E aí, Maicon? Fala, galera querida. Tudo bom? Um prazer de novo a gente estar aqui. Vamos conversar, vamos discutir sobre os vários temas. Estamos aí para isso. Muito bem. E o diretor de conteúdo e digital, Daniel Rostreier. E aí, Dani? Olá, jovens. Que prazer estar aqui. Nossa, Dani. Hoje eu vou fazer uma introdução mais curta, mais profunda. Não é Ave Maria, mas tá cheia de graça. Olha só. Essa eu aprendi com o Felipe. Veio pra somar. O diretor de arte, Eduardo Brown. E aí, Edu? E aí, beleza? Prazerzão, tá de volta. Fiquei com um pouco de inveja do Dani, que parece que já tem um bordão aí pro próximo programa. Vou tentar trazer um também, né? Tem que estar criando, né, meninas? E do atendimento, a Mit Brogni. Oi, Mit. Hello, people. Muito bom estar aqui de novo. Vamos lá. A Mit já tem bordão. Ninguém me viu isso aqui com bordão, gente. Edu, se passou. Esperava mais. Se passou. Esperava bem mais. Vamos conversar sobre marketing pessoal. E a gente grava o nosso podcast aqui no estúdio Onyx com a técnica de áudio do Betinho, nosso parceiro. Aê, Betinho! Uhul! Little Beto. Nada a ver, né? Começamos mal, hein? Nada a ver, irmão. Antes da gente começar o episódio, eu te convido a participar do nosso podcast pelo Twitter, no @gamp. Por lá, a gente quer saber os teus recados, sugestões de pautas, perguntas, curiosidades, o que tu quiser enviar pra nós, beleza? E além de curtir o nosso falatório por aqui, você pode também ver o nosso trabalho lá no gamp.com.br. No nosso site tem cases, a nossa história e as contas que a gente atende. Não deixa de dar uma conferida, beleza? E segundo episódio do GampCast. Conseguimos! Sobrevivemos! Hoje a gente vai falar sobre propósito de marca. As empresas têm buscado agora encaixar-se nessa onda ou o propósito faz parte do DNA do negócio desde sua concepção? Faltou ar! Difícil, hein? É algo que se cria ou que se identifica? Não sei. O público percebe quando é superficial. Então, no episódio de hoje, eu compro porque ela me representa. Boa! Boa, né? Vamos começar exemplificando esse conceito. O que é o propósito de marca? Cada vez a gente tem ouvido mais na internet, por aí afora. Essencialmente, o que é isso, Dani? Olha, o propósito, ele está muito vinculado não só à marca, mas ao negócio da empresa. O termo que tu utilizou de DNA está muito alinhado. É o que a marca acredita, o que ela quer, quais são os princípios dela. E isso está muito engajado em voltado do que dentro de uma organização. Hoje as organizações pode não estar latente, mas todas têm propósito. Algumas querem ter um propósito que não representa a sua realidade e outras não identificaram o propósito. Mas o propósito é algo muito latente dentro das organizações. É o que ela realmente acredita, onde ela quer chegar, né? E aí, eu acredito que nós vamos entrar dentro da discussão disso. Isso é diferente de missão, é diferente de princípios. O propósito é algo mais profundo, é algo que vai exatamente da raiz da organização. É o propósito, eu diria, que é aquilo que pode inspirar as pessoas, né? Hoje está muito em moda essa história do propósito. Não só no mundo do marketing. Tu vai para o mundo do RH, tu vai para o mundo da gestão. Virou commodity de falar em que empresas precisam ter propósito. Mas eu me lembro a primeira vez que eu tive contato com este assunto,
que foi lá em 2009, quando eu assisti um TED do Simon Sinek, onde ele fala... O foco dele era muito mais no sentido de inspirar os gestores a tocarem os seus times, mas ele também estava trazendo isso para dentro das empresas. Ele criou o conceito do Círculo Dourado. O Círculo Dourado nada mais é do que a gente entender no lado externo o que a empresa oferece ao público, oferece ao mercado, mas no centro a gente está falando sobre como ela oferece isso para o mercado e no centro é realmente o porquê que ela está fazendo isso. Por que a empresa está criando esse produto? O porquê que a empresa existe? Ele realmente é algo muito mais inspirador do que necessariamente o produto que entrega. Só que nesse TED, ele se aprofunda que a grande maioria das empresas está mais preocupada com o que elas entregam, que é a parte exterior, que é a parte de fora. Só que o que a gente entrega é um produto. O que a gente entrega é um produto que tem diferenciações racionais. Ah, um tem uma coisa inovadora, o outro tem uma tecnologia que a outra não tem, o outro é mais confortável. Tudo isso são decisões racionais, né? E claro, a decisão mais racional de todas, preço, né? Só que ele traz essa ideia da gente olhar para dentro. A empresa tem que começar do centro para fora. Por que que ela faz isso? Quando ela consegue definir um propósito, e esse propósito cativa as pessoas, ele também inspira as pessoas. A hora que ela começa a ir para fora, o propósito norteia o como a empresa faz. E lá no final norteia o que ela vai entregar para o mercado, o valor para o consumidor muda totalmente. Né? Ele entende que aquele produto tem um propósito. E inclusive se a empresa amanhã não quiser mais vender esse produto, quiser fazer outro produto, quiser se reinventar totalmente amarrada dentro de um propósito, fica muito mais fácil pro consumidor entender e engajar. Porque propósito faz as marcas se transformarem em seres mais humanos e não em instituições, né? E fica muito mais fácil de eu me inspirar com alguém que tem um propósito alinhado com o meu, né? E atualmente até esse movimento tem feito muitas empresas pequenas ganharem destaque no mercado. Porque elas estão entendendo que elas têm que agir com propósito. O produto é o segundo plano, o propósito é mais importante. E o Simon, ele dá o exemplo da Apple, né, de como a comunicação funciona dentro dessa lógica, né, onde eles argumentam qual é a motivação de tudo que eles fazem, aí eles explicam como eles fazem e o que eles fazem. Então, para o consumidor fica muito mais interessante, porque ele diz que os consumidores, eles compram a ideia, né, não é o produto. E a crítica que ele faz também é de que a maioria das empresas faz justamente, como o Michael disse, o argumento contrário, né, nós fazemos, esse é o nosso produto, a gente faz assim e acaba esquecendo da motivação, né. E só complementando o que o Dani trouxe, eu acho que essa coisa de estar em alta tem muito a ver também com a nossa geração. Os millennials, né, têm uma preocupação muito grande com a marca que vai deixar no mundo, né? Então é natural que as marcas acompanhem esse processo, né? Tentem acompanhar. Então acho que a razão dessa questão do propósito estar tão em alta tem muito a ver com isso, né? Uma exigência do consumidor. Uma galera que busca cada vez mais a verdade, a essência, né? Entender os porquês de tudo, né? E acho que uma forma simples e fácil seria olhar um pouquinho mais a sociedade, o lugar que tu tá inserido, a realidade das pessoas, né? A melhor forma de tu te conectar é tu entendendo isso. Não adianta tu viajar num propósito que não tem nada a ver com a galera que vai consumir no final das contas, né? É, e o papel do propósito é exatamente esse de fazer conexões, né? É criar um relacionamento com a marca e tu te sinta representado por ela. É, isso não é tão simples como as pessoas podem dizer. A gente fala que o propósito das empresas é latente, mas ele é difícil de ser verbalizado, né? De qual é, por que que eu estou aqui? E foi exatamente isso que o Michael exemplificou. Ah, porque eu fiz um produto muito foda. Isso não é propósito, isso é produto, né? É exatamente essa questão de como eu me sinto. Eu quero pagar mais porque eu tenho um relacionamento com essa marca. E não só isso, porque existem relacionamentos com as marcas voltados porque o produto é muito bom. É? Aí você tem inúmeras exemplos de pessoas que têm relacionamento com as marcas por causa do produto, mas é um modelo de negócio muito arriscado. E tem até aquele exemplo, Dani, que tu costuma dar em muitas reuniões que a gente faz com clientes, que pela velocidade do mundo que a gente vive, teu diferencial ser um produto novo não é mais. Porque em pouco tempo alguém copia, alguém faz exatamente igual. Tem aquele caso dos caminhões, lembra? Dos caminhões, que
Tinha uma empresa que fazia os caminhões esses de mineradoras, e eles acabaram criando uma tecnologia que era possível o caminhão fazer algo diferente, que eu não lembro exatamente o que, que era. E os concorrentes demoraram 6 anos para conseguir copiar essa tecnologia. Então, por 6 anos, essa empresa dominou o mercado. Então, vê que é exatamente um modelo de negócio baseado em produto. Atualmente, eles calculam que qualquer inovação em lançamento de produto, um concorrente precisa de 3 meses para recriar, no máximo, qualquer tecnologia hoje que está em mercado distribuído. Então, vê que qualquer estratégia voltada para produto é muito complicado. Hoje, claro, nós temos mídias que a gente cria relacionamento porque tem contratos de exclusividade, mas são muito pequenos, né? A gente pode entrar na indústria dos videogames, que tem um relacionamento com o produto, mas a gente está pegando a Apple como exemplo. A Apple pode lançar um chiclete inteligente que vai ter fila de pessoas. As pessoas acabam consumindo produtos deles sem saber o que é o produto, né? Porque eles têm um relacionamento com o propósito da marca, o que ela acredita, o que ela vende para o mundo como posicionamento. Isso que o Michael falou, é a coisa da cópia, isso que tu falou da Apple, né? De criar novos produtos e sempre vai ter essa fila. O propósito é algo imutável, uma vez que tu lança o teu negócio e aí começa novas empresas, sei lá, a não copiarem, mas se inspirarem naquilo e acaba gerando um conflito e tu quer mudar o teu rumo. É bem legal essa pergunta que tu fez, porque o propósito é o porquê aquela empresa existe para o mundo e para os consumidores. Não tem como tu mudar teu propósito. Tu nasceu para aquilo, tu criou a empresa para aquilo. Se tu vai ter um novo propósito, tu deve ter um novo negócio, né? Uma outra frente. Porque imagina, o teu propósito hoje é um. Tu criou toda uma aproximação com o público. De repente, tu muda o teu propósito, todo aquele público vai dizer assim, tá, mas agora essa empresa não me representa mais. O propósito, ele norteia, na verdade, e até legal deixar isso bem claro, ele não norteia só a comunicação. Ele não norteia a publicidade, ele norteia a essência do negócio. O propósito, ele tem que ser vivido no dia a dia na empresa, na relação com seus colaboradores, na relação com seus fornecedores. O propósito a gente respira diariamente, só assim ele é natural. Se não acontece aquele propósito que é capa de revista, para tu só querer causar impacto, só que daqui a pouco tu vai olhar a reportagem e não tem nada a ver com aquilo que tu tá te propondo na capa. Então, e o consumidor hoje, ele tem contato muito forte com essa realidade. Tanto que tem um dado que foi a uma pesquisa da Global Consumer Pulse, que 83% dos brasileiros compram de marcas alinhadas com seu propósito. E tu pensa assim, não, isso é muito sonhador. Gente, é uma pesquisa com 30 mil pessoas, né? Então, assim, é uma fatia considerável dentro de estatística para tu entender que elas realmente compram empresas que têm proximidade com o que elas acreditam, com os sentimentos que elas têm e que acabam ativando aquela parte racional da cabeça, né? Ah, eu quero comprar ela porque ela me representa, né? Isso fez lembrar o caso do Felipe Neto, que foi super falado nas últimas semanas, né? Ele é vegano e tinha a empresa dele de coxinhas, né? Então, ele alinhou com o propósito dele, com o resolveu propósito pessoal dele, propósito, né? Pessoal, até porque hoje ele é praticamente uma marca, ele, né? É a marca, ele é a marca. E ele fechou todas as empresas de coxinhas. Acho que era uma rede nacional, né? Não tenho certeza. Mas porque tá totalmente ligado ao propósito dele. Não tinha mais nada a ver. Ele acabou com a empresa. Inclusive, dele. Inclusive, agora, recentemente, né? Ele comprando os livros com temática LGBT para distribuir, né? Tudo exatamente, ligado com esse posicionamento novo dele, né? Tem até um outro dado bem legal desse público do Felipe Neto, enfim, né? Tem uma outra pesquisa que mostra, vou trazendo dados para consolidar tudo isso que a gente está conversando, né? Para mostrar que aqui tem conteúdo, aqui tem informação. É embasamento, aqui a gente pesquisa, né? Olha só que interessante, a geração Z, que é aquela galerinha que nasceu entre 94 e 2010, temos presentes aqui na sala. Eu não sei, acho que o Dani, né? Sim. Dani, né? Nosso garoto. Claro. Garoto geração Z. Gente. Garoto Z. Ano que vem, essa galera vai representar 40% da população global de consumo. 40% do que é comprado vai ser por esse pessoal. No Brasil, eles vão ser 41 milhões
de pessoas, esse público. E para eles, é muito latente essa ideia de realmente buscar marcas que se posicionam e tenham um storytelling verdadeiro e alinhado com o que ele acredita, né? Então, é a gente olhar para frente, não tô dizendo para frente 10 anos, 5 anos, eu tô dizendo o ano que vem, 2020, né? Se tu não tem um propósito, como é que tu vai cativar esses caras? Porque eles estão procurando marcas com propósito. E isso que gera o perigo, porque hoje as marcas mais tradicionais, as empresas, elas estão procurando um propósito fajuto. Exatamente. Para dizer que tem propósito. E aí que entra... Aí entra o lance da causa, né? Que a gente estava comentando. É. Eles entram com uma causa. Isso do Felipe Neto que tu falou, aproveitar a situação da Bienal, os livros LGBT. Também ele se utilizou de uma causa, né? Para fazer um marketing dele, né? Vamos combinar. Mas quando o propósito está muito bem definido, fica muito fácil tomar essas decisões, dessas ações. Claro. Ah, isso está alinhado com o que eu acredito? Só às vezes se confunde muito, né? Só isso que é legal a gente comentar. Sim, é legal fazer essa diferenciação do propósito e causa. E é importante dizer que se confunde, porque a maioria das empresas faz o conceito de propósito de forma errada. Porque eles associam diretamente a como vender o produto. Exato. Eu vou dizer assim, eu tenho um propósito porque aqui, eu quero empurrar esse produto, né? E a gente vê que isso cai por terra porque o propósito, de novo, voltando, está muito alinhado com a raiz do negócio. Não só do negócio, como da organização. Então, no momento, perguntando se poderia se mudar, é muito complicado se mudar porque isso é um relacionamento que vai se criando dentro da organização. É uma ideia que vai se fazendo, porque isso tem que nortear todos os negócios. E quando isso fica latente, muito forte dentro de uma organização, facilita todo o processo da cadeia de tomada de decisão. Porque qualquer tomada de decisão tem que se chegar e perguntar, isso está alinhado com o nosso propósito? Se está alinhado, se segue. Se não está, não se segue. Então, como as empresas fazem isso errado e confundem com causa ou poder empurrar para vender negócio, né? Muitas vezes vem uma empresa, vai fazer um produto que é ecologicamente correto, mas o restante dos outros produtos não é. Então, é muito mais um aproveitar uma oportunidade de um movimento de mercado do que está alinhado no que você acredita. E esse perfil de público, que está cada vez com mais poder de tomar de decisão de consumo, ele capta na hora. Sim, ele percebe. Ele tem um poder hoje de fala. Exatamente. Gigante. Então, se ele percebe que esse teu propósito é fake, que ele é simplesmente com o intuito de empurrar produto, ele vai levantar a bandeira contra a tua marca, ele vai fazer campanha contra, ele vai fazer questão de divulgar que isso é fake. Não, ele percebe, cobram, né? Cobra, né? Cobram cada vez mais. Porque é muito fácil essa relação, né? O consumidor está muito mais próximo das marcas. E não só cobra, porque até pegando esse caso do Felipe Neto, a HQ da Marvel, que mostrava o tal do beijo gay, ela estava sendo vendida por R$200, R$250. E ninguém mais estava encontrando, porque esse perfil de público mostrou que isso podia fortalecer o movimento. Então, é um perfil de público que engaja tanto que aceita pagar algo que originalmente custaria talvez R$30, R$250, para mostrar para o mundo o nível de engajamento que eles têm. Parece que quem lacra, lucra, né? No fim das contas. Mas essa situação da cobrança que o público tem hoje, eu lembrei do caso da Amaro, das influencers, né? A Amaro chegou agora em Porto Alegre com uma loja, um guide shop no Iguatemi, aquela loja que tu escolhe a roupa ali e depois recebe em casa. E a marca pegou várias blogueiras de Porto Alegre para fazer ação e divulgação, né? Desse lançamento da loja. Eles pegaram as gurias, fizeram um tour por Porto Alegre, por todos os locais. Então, assim, todas apareceram muito em pontos turísticos, fizeram brincadeiras, foram pro parcão, fizeram bordados. Então, todas apareceram muito. Além de estar nos stories da Amaro, em cada uma gerou vários conteúdos para elas mesmas, né? Então, elas ficaram postando o dia inteiro. Porém, muitas delas têm uma pegada super sustentável da era do brechó, né? Que eu acho super legal, mas
que estão fazendo uma propaganda para Amaro, que é uma fast shop, né? Então, assim, muitas delas foram cobradas e depois rolou prints na internet de como assim, né? Tu faz uma apologia, digamos assim, ao uso sustentável de roupas e acessórios e afins e hoje tu está fazendo uma divulgação de uma fast fashion. Mas todas se desculparam, falaram que não é bem assim ou colocaram que não, nem todas as minhas roupas são, eu procuro que... fazer com que a maioria das minhas roupas sejam de brechó, mas elas tiveram que se desculpar, tiveram que fazer posts falando sobre isso, porque hoje elas são cobradas. Aí vem a coisa da criação de propósito e não da identificação, né? Que é uma coisa que a gente sempre conversa, né, Dani? É, no núcleo dessa ideia do propósito, o propósito não se cria. Ele se verbaliza, ele se percebe, né? Porque é impossível... Se a gente for comparar, é querer mudar a personalidade de uma pessoa. É, então, criar um propósito não existe. Porque, vamos dizer, a gente pode dizer, ah, o mercado espera isso. Esse propósito seria legal. Mas se a pessoa não é assim... Isso vai dar errado. Vai dar errado. Isso vai dar errado. Vai dar errado, porque realmente a ideia de propósito, a organização do topo até o fim da pirâmide tem que entender esse propósito e acreditar nele. Não é o propósito, ele não precisa ser convencido dentro de uma organização. No momento que eu tenho que convencer alguém de uma organização da necessidade desse propósito, que esse propósito é alinhado, ele já está errado. Ele não está claro. Ele não está claro, porque a organização tem que entender. Não, realmente esse sou eu. É muito mais a organização, a marca se olhando no espelho e percebendo algo que estava sempre lá, do que necessariamente se criar. Propósito não se cria, propósito se percebe, se entende e se verbaliza para ele ficar mais claro. É a mesma coisa que dar um elogio para alguém. E a pessoa diz, ah, eu nunca tinha percebido isso. Essa é a ideia do papel de uma empresa de comunicação, no caso a Gump, de trazer e apontar e buscar informações e entender como é que funciona a organização e a fundo e dizer, olha, o propósito de vocês é esse. Legal que quando a gente mergulha num negócio para entender com eles e poder criar essa verbalização do propósito, quando a gente apresenta, a reação geralmente é nossa, verdade. Né? Se eu soubesse que era tão fácil. Nossa, o tempo todo aqui. É porque a gente não inventa. Propósito não se inventa. Ah, obviamente, a gente entra no DNA. Por que vocês criaram a empresa? Entende a história dessa empresa. Entende como essa empresa evoluiu ao longo dos anos. A principal preocupação que esses empreendedores, que esses líderes têm. E no final das contas, a gente verbaliza o que a gente descobriu em uma frase. E, nossa, essa frase passa orientada ali para frente todo o negócio. Eu acho que é muito importante também essa questão da verbalização do propósito para ficar claro também para os colaboradores da organização, né? Para que eles vejam se eles estão alinhados com o propósito da empresa e estejam dispostos a colaborar de fato, né? Isso é interessante falar. Quer dizer, essa coisa do propósito, ela é uma sinergia que tem que vir desses dois lados, interno e externo, para realmente funcionar, certo? Pega uma empresa que dentro dos seus pilares do propósito, ela tem sustentabilidade. Ela não vai conseguir contratar alguém que não tenha a mínima preocupação com isso. Ou, no mínimo, essa pessoa vai entrar lá e ela não vai dar certo. Porque ela não está nem preocupada com o descarte de lixo, porque ela realmente usa à vontade, ela adora comprar em fast fashion e é da moda, e não que a moda não possa ser sustentável, mas, enfim, ela não tem um comportamento alinhado com o da empresa. Só que se a empresa verbaliza e usa isso no seu dia a dia e ela consegue transpirar esse propósito, naturalmente ela começa a atrair pessoas para trabalhar nela, que também estão alinhadas a esse propósito, porque esse propósito está inspirando elas. Nossa, como eu gostaria de trabalhar naquela empresa, porque ela faz o que eu acredito. E às vezes o colaborador é o ponto de contato do consumidor com a marca, né? Então imagina tu tá trabalhando com uma pessoa que não tá nem um pouco alinhada com o teu propósito, aí o consumidor vai ter uma percepção completamente errada da tua marca, né? Eu acho que a gente tem um ótimo exemplo aqui no Brasil, que é a Natura, né? A Natura começou com essa pegada sustentável, antes de se falar sobre isso, começou com o refil, né, de produtos. A gente antes não tinha refil, agora tu compra a embalagem
E tu pode escolher por depois só comprar o refil pra colocar na embalagem oficial, né? A original. Uhum. Isso gera uma economia enorme. Quase todas as embalagens deles são sustentáveis. Eles são a Natura é a 15ª empresa mais sustentável do mundo. Imagina. Não sei se vocês sabiam. Não sabia. E no segmento... A informação... Eu sabia, quer dizer, eu não sabia, mas vou fingir que sabia. E no Brasil, no segmento de cosméticos, ela é a mais sustentável, assim. Pra ter noção que a gente falou do colaborador participar disso, a Natura, ela adotou a segunda-feira sem carne na empresa. Isso já acontece em vários países, no Brasil não sei se é muito divulgado, mas a segunda-feira sem carne, ninguém come carne na empresa. Então, é uma forma de reduzir o consumo, que a gente sabe tantos problemas que isso causa, né? Então, assim, ela tem N fatores... pra dentro da empresa, pro público final, sabe, que transparece o propósito dela. Inclusive nas campanhas, né? Não, os próprios ingredientes, as essências, esqueci agora, matéria-prima. A matéria-prima, isso que eu queria dizer. Vem da Amazônia, então é tudo vegetal, em tudo, né? Com uma extração correta. Exatamente, eu acho que é um ótimo exemplo. E o bacana é que a Natura a gente tem essa percepção tão latente que quando eles lançam uma ação, né, que tu pode reaproveitar a embalagem, ninguém vê aquilo como oportunismo, ninguém sente aquilo como, ó, estão se aproveitando de um discurso, porque o propósito deles tá na cara de todo mundo, e sempre foi. É bem claro. E fica muito claro que não é um discurso, que é o que realmente acreditam, porque se tu vai olhar todo o histórico deles, nunca teve um ponto que, não, isso aqui não é... E se houve alguma coisa, foi rapidamente corrigido, porque eles entenderam que não estava alinhado com o propósito. Eles vão atualizando, né? Por exemplo, agora, com essa pegada vegana cada vez mais forte, a ideia de não testarem animais é cada vez mais procurada, né? Quem é vegano ou tem uma ideia mais sustentável vai atrás disso. E a Natura já conseguiu o selinho lá, a primeira, acho que do segmento no Brasil, que conseguiu o selo, aquele que não testem animais, né? esqueci o nome específico, acho que é o Lipin Bunny, uma coisa assim. Então, eles já estão também se atualizando nesse sentido, né? E vê não que param. E a MIT já trouxe um case super bacana de propósito, bem alinhado da empresa, bem alinhado com o seu propósito. Eu queria falar de cases. O que vocês trouxeram? O que vocês acham bacana pra gente discutir? Não, o que, que eu tinha comentado antes do programa, na queimação de pauta, foi o caso da Nike com o Colin Kaepernick. E eu não sou um amante dos esportes, né? Mas foi uma... Capaz! Sério, Edu? Mas é tipo físico, Edu? Nossa! Quem sabe ano que vem, não sei. Tô estudando umas propostas. Não tinha notado. Enfim, embora eu seja uma pessoa que então não tem esse interesse, essa foi uma campanha que me chamou muita atenção, que é a campanha da Nike com o Colin Kaepernick, né? De 30 anos do Just Do It. O que aconteceu foi que esse jogador, ele fez uma manifestação política num jogo, né? Ele se ajoelhou durante a execução do hino norte-americano, que nos Estados Unidos é uma coisa bastante ofensiva, né? Então, pessoal... Não, ia dizer que é um momento muito emotivo, né, dos americanos. Sim, eles têm um patriotismo muito forte, exatamente. Né? Então, é uma coisa realmente com um grande impacto. E aí, a Nike pegou e fez essa campanha com ele, com o mote de acredite em algo mesmo que isso signifique sacrificar tudo, né? Então, eu acho que a questão do propósito alinhada à pessoa também, né? Ele acreditando realmente naquilo. A manifestação dele era em decorrência de injustiças raciais, né? Que estavam acontecendo. É, violência policial. Violência policial, isso com negros. E esse é acho que é um bom exemplo de um propósito pessoal, né? Onde a pessoa realmente vai lá e coloca aquilo que acredita, né? Em evidência. E aí a Nike também, né? Pela empresa, consegue fazer uma campanha que dá muito certo, tem muita exposição por acreditar no propósito do Colin. E isso aconteceu porque o propósito da Nike é trazer inspiração e inovação para cada atleta do mundo. Se você tem um corpo, você é um atleta. Ou seja, a que gente é o meu compara. Caso. Você também pode, Edu. Você também pode. Mas olha só, trazer inspiração. Ela enxergou que o ato desse atleta inspirou. Inspirou um pensamento, inspirou um comportamento que ela considerou muito importante. Então ela quis exatamente aderir. Então tu vê, quando uma ação, um propósito de alguém é aderido a um propósito de marca, tudo orna. Né? Então fica muito mais fácil. Não, e eu acho que o ponto mais bacana desse case
é que a Nike, num primeiro momento, sofreu muita pressão. As pessoas começaram a queimar os produtos. E a bolsa de valores, as ações deles, despencaram absurdamente. Só que eles estavam tão alinhados com aquilo que eles acreditavam na campanha e todo mundo comprou a ideia, que começou a ter um movimento natural das pessoas, que as pessoas começaram a comprar os produtos da Nike. Pessoas que nunca compraram da Nike antes começaram a comprar. Tem uma cena muito bacana do Jim Carrey, que está num programa de entrevistas. Um programa de entrevistas de TV aberta nos Estados Unidos tem milhões e milhões de pessoas assistindo. Ele senta atrás da mesa, ele põe os dois pés na bancada e diz: olha só esses Nikes que eu comprei quando aconteceu isso. E o pessoal foi uma loucura. O que aconteceu? As vendas quase triplicaram, as ações foram para o céu em questão de semanas, porque a Nike acreditou naquilo e no momento que sentiu a pressão, eles disseram: não, isso aqui está alinhado com o que a gente acredita. Não é no oportunismo do mercado. Né? Com certeza não. E se é uma empresa que não está tão certa disso e abraça aquilo dizendo, não, vamos tentar. No momento que chegasse aquela pressão, o primeiro movimento deles seria dizer: olha, desculpa, saímos fora da linha, exageramos. Não, a Nike comprou a briga e começou a ter um movimento natural. Né? Não só as pessoas queimaram produtos que eles já tinham pago, né? Como um monte de gente comprou produtos da Nike e se percebe que se criou um novo consumidor da Nike que não necessariamente é o esportista. Teve pessoas que compraram Nike para apoiar a causa, né? Então vê que é uma questão de relacionamento muito forte. E aí teve o exemplo de um carinha, um camarada que disse que não venderia mais Nike na loja dele. E depois a empresa acabou falindo depois de um determinado tempo porque se negou a vender os produtos da Nike, né? Então, só reforçando a ideia de que quem lacra, lucra mesmo. Tem até vou trazer um outro case de uma empresa hashtag nacional. Hashtag quem lacra, lucra. Fica aí. Olha, isso é uma boa discussão para um próximo capítulo. Ela apareceu de novo, ó. É. A Mitch trouxe para nós o case da Natura. A Mitch deu uma saidinha da sala. Tá meio de tosse. Vamos lá. Tá meio pesteada. Geração Saúde. E ela tá ouvindo nós fora do estúdio. Então, né, ela vai chegar nos xingando. Não, brincadeira à parte. A Dove, né? A Dove, o propósito da Dove é criar um mundo onde a beleza seja uma fonte de confiança e não de ansiedade. Porque o mercado da beleza, ele provoca muita ansiedade no público, né? Ai, eu tenho que ser linda, eu tenho que ter o cabelo perfeito, eu tenho que ter a maquiagem perfeita. Só que se nós resgatarmos todas as campanhas que a gente vê da Dove, a Dove sempre vem com esse outro viés, de tirar a ansiedade, de mostrar a naturalidade da mulher, de passar confiança para a mulher. Então, se tu vê uma campanha da Dove ou uma ação da Dove hoje na rua, tá alinhado com esse propósito. Eu não lembro de nenhuma que não esteja muito bem alinhada com isso. Então, fica mais fácil criar, fica mais fácil escolher, que nem o Daniel falou antes, né? Ah, essa ação não tem nada a ver com a gente. Não, essa ação está alinhada com a gente. Então, o trabalho flui, né? O trabalho como um todo da empresa flui. Eu acho que o grande problema é que hoje a grande maioria das empresas vem o propósito associado diretamente à comunicação. Aí entra o exemplo desse, que a gente fala de ação, essa ação combina. E o propósito, como a gente falou antes, ele está muito mais associado ao DNA da empresa, ao que a empresa acredita. Enquanto as empresas e organizações verem o propósito só para divulgação dos seus produtos, não vai dar certo. É algo que tem que estar muito mais enraizado na organização, tem que estar dentro da organização e não só como ela é percebida do lado de fora. Né? E isso, há uma grande dificuldade do mercado de entender isso. E realmente o propósito hoje, ele virou um novo viral, ele virou um novo inbound. Todo mundo quer ter. Sim. Você tem propósito? Eu tenho. Qual é? Eu não sei bem. Mas eu tenho. O pessoal lá do marketing que está cuidando disso. E não errou! É. O pessoal do marketing. Errou. E tem muita gente que vende palestra, né? Encontra o seu propósito. Opa! Não quero ser polêmico, né? Mas... Vamos entrar no tema coaching? Então. Uma polêmica, hein? Mas, eu trouxe Bom, eu não fui tão a fundo assim pesquisar o propósito que nem o Michael, né? Trazer todo esse rolê aí. Mas um cara que eu acho super importante pra moda, né? Que eu imite, a gente só traz moda aqui, mas enfim. Que é o Ronaldo... Estão alinhados com o propósito de vocês. Que bonito, olha só. Eu já sabia, Matheus. Eu também, Mitch. A gente tem que criar um nome de chip, né? Chipar, Matir, não sei, uma coisa assim, né? Mati!
Mati. Olha, vai se pegar. A gente sobreviver até o terceiro capítulo, vai ser muito, gente. Ai, muito tá ruim, desandando, né? Hein? voltando, que é o Ronaldo Fraga. Que é um cara que, desde o começo, ele traz esse olhar político, social, a questão folclórica, o artesanato. Isso é muito claro, tanto na passarela, quanto nas entrevistas, quanto o trabalho que ele tem junto com cooperativas, lugares que produzem artesanato. Então, esse valor que ele dá para a produção mais artesanal e que ele leva para a passarela, é um case que eu sempre acho interessante. Até que o apoio para quem está começando, apoio, né? Com Vários certeza. Estilistas pequenos começaram com ele, com o apoio dele. Isso é muito massa e é um case que eu sempre também trago para as aulas, né? O curso Moda. Então, sempre é uma coisa de debate. E outro que eu também achei legal, que é uma coisa que eu me identifico muito, que é a Converse, né? Que estão há 90 anos, ela mantém... Claro, tá, ok, teve uma mudança assim no começo, né? Que era um produto mais esportivo pro basquete e tal. Mas que ela mantém o mesmo produto, o mesmo conforto. Tu sabe que se tu comprar aquele produto... Vai ser o mesmo, né? Eu sou uma pessoa que só uso o All Star praticamente. E eu sei que eu posso confiar e que vai me entregar um design. E aí eu criei uma coisa bem legal, que olha só. Que é, eu aparento ser jovem, mas eu tenho 92 anos. Uau. Nem mas, sei o que dizer. Mas olha que legal, se tu vê alguém de Converse... Estou impressionado. Ele já não te passa uma ideia da personalidade da pessoa? Se tu vê ela usando Converse... Tu já... Cara, esse cara tem um estilo. Ele não tá usando Converse por nada. Porque aquele produto passa um propósito, né? Então, tu vê... A pessoa vai comprar Converse porque ela tá alinhada com aquilo. Ela não vai comprar porque todo mundo tá usando. Ela quer expressar algo com aquele produto, né? Muito comum em adolescentes, né? Eu tive uma época na adolescência que eu só usava All Star e era isso aí, porque é All Star e é sujo, é rasgado e é isso aí mesmo. Mas aí que entra uma pergunta interessante no caso da Converse. É uma relação com o produto ou é uma relação com o propósito da marca? É muito com o que ele representa, eu acho. Na minha opinião, para mim, pelo menos, era muito essa relação, né? O que ele representa de fato, porque eu... Nunca achei muito confortável, assim. Não que eu seja uma pessoa muito ligada a isso, mas sempre foi com o que ele representava, né? Com o que eu via as pessoas usando, aquela pessoa usa, ela se porta daquela maneira, era o significado dela que eu tava tentando alcançar. E tu vê que o propósito, ele é passado entre as pessoas... Exatamente, né? Não, e num determinado grupo aí tinha galera que só usava All Star, né? Exato. Eu não continuei usando, ainda tem um ou outro que eu uso eventualmente, assim... Mas eu lembro claramente na escola da galera... Principalmente nessa época que tu quer pertencer, né, aos grupos. Inclusive, lembrei que tinha, acho que, uma comunidade no Orkut. Que era, eu Orkut. Só uso All Star. Não conheço, assim, né? Não conheço. O que é Orkut? Ah, uma coisa muito velha pra ti. É, não, o Dani é geração Z, não tem como. Mas, bom, voltando então a essa questão que tu trouxe agora do produto e tal, eu queria voltar a falar sobre a questão do propósito, da visão e da missão. Que lá no começo a gente falou e que às vezes esses conceitos se perdem entre si. Eu queria que vocês falassem mais sobre isso. Esses conceitos, para quem é administrador de empresa, pro cara que criou o negócio e trabalha... Fica, ainda não está latente para ele exatamente o que é o propósito que a gente está conversando até agora. Então, ele começa a achar que a missão da empresa dele é a missão, é o propósito pronto, é aquilo ali que a gente tem que seguir. Mas, de novo, obviamente, uma empresa, ela direciona a lucro. Nenhuma empresa tem uma missão de simplesmente inspirar o mundo e não ganhar nada com isso. Estou falando de empresas, de negócios, né? Então, o propósito, sim, o propósito está alinhado, de novo, com inspirar pessoas, né? O que inspira, o que ativa o emocional, o irracional da pessoa, que dá aquela friozinho no estômago. Cria vínculo, né? Que cria o vínculo verdadeiro. Esquece o produto, cara. O exemplo da Apple que o Edu deu ali no início é bem isso. Compara a Apple e compara a Dell, né? Os dois fazem computadores. Por que que um computador custa 12, 25, 28 mil reais? É cobiçado, é uma marca reconhecida no mundo todo. O outro custa 6, 8, 10, 12. Mas ele não tem todo esse conceito carregado nele.
né? Ah, eu compro a Dell porque ela é uma excelente fabricante de computadores. Ela vai me prestar um excelente suporte, né? A garantia do produto. Todos os pensamentos estão sendo racionais. Eu vou para a Apple, cara, é porque ele me inspira, é porque o produto inspira. Às vezes, se eu comparar produtos iguais das duas marcas, a Dell vai ser muito mais barata, mas por que, que as pessoas... Não, e até tem as mesmas condições de produzir um produto que tem a mesma qualidade, né? O mesmo se aplica para a Dove, né? E tu vê que o propósito em nenhum momento cita o produto, né? Não tem isso. Exatamente. Né? Não é, nós queremos produzir sabonetes. Né? Nós queremos ser os melhores fabricantes de computadores do mundo. Porque não se trata disso. Isso é, né? Missão. Isso é missão da empresa. É. Agora, qual o propósito dela é outra coisa. Mais resumidamente, o propósito é o que tu vai fazer as pessoas sentirem. A experiência que elas vão ter com o relacionamento, não necessariamente com o teu produto, mas com a tua organização, com a tua marca. Missão e visão é algo diretamente associado à administração. Ela é muito mais objetiva. É missão de negócios. Qual é a missão do negócio? E o propósito não. O propósito é o que eu vou sentir com isso, né? A Apple eu vou sentir inovação, né? Com a Nike eu vou me sentir um atleta. É aí que está a diferença, né? Elas são primeiro de academias diferentes, né? A missão e princípios ela está diretamente associada à administração. Né? E o propósito, ele nasce de um conceito de comunicação, porque ele tem a ver com a percepção, como as pessoas vão perceber. Claro que de forma legítima, né? Eu fico pensando que o propósito é meio que tu pensar assim, se essa empresa fechar hoje, será que ela vai fazer falta? Né? Ah, por exemplo, exato. A Apple. Se a Apple fechar hoje, cara, vai ser uma perda gigante. Né? E não o pelo Google, produto, o Microsoft. Não é pelo produto, pelo que ela se propõe para o mundo. Não, né? E o caso da Apple, agora eles vão lançar o próprio serviço on-demand de conteúdo deles. Eles lançaram, né? Recentemente um cartão de crédito. Não tem a ver com... Não há limites para a Apple. Não tem a ver com iPhone, não tem a ver com tablet, não tem a ver com computador. Vê que tem a ver com conceitos, com princípio que ela tem lá na raiz dela, que ela quer falar de inovação. Como é que eu vou inovar? Ela quer desafiar o status quo. Sim, né? Porque o produto sempre vai mudar, né? Por exemplo... Ainda mais tecnologia, né? Mais tecnologia, não. Tu não pode... Por exemplo, o exemplo da Netflix, né? Ou uma locadora. Tu não pode ter aquilo como vou sempre produzir isso aqui, tá muito focado no produto, porque as coisas vão se atualizando. A Netflix é um exemplo. O propósito dela sempre foi estar alinhado com entregar entretenimento ao consumidor. Ela começou como locadora, né? Exatamente. A forma que isso vai se manifestar é outra coisa, agora, né? Agora o mundo evoluiu. Eu não consigo mais entregar o entretenimento através de um material físico via correio. Cara, hoje a tecnologia me permite entregar na TV do cara. Então, vamos fazer isso. E entregar entretenimento. Não vou entregar só entretenimento dos outros. Eu posso fazer o meu entretenimento e entregar para eles. E o caso da Netflix é bem interessante, porque ela começou com esse serviço de entrega de DVDs por correio e até hoje tem usuários que assinam esse serviço nos Estados Unidos. E eles não tiraram porque exatamente o conceito deles é entregar entretenimento. Se você Sim. prefere receber ele em disco em casa, ainda tem usuários que usam esse sistema. Então, vê como isso fica alinhado, né? Na tomada de decisão. Vamos eliminar esse serviço? Não, mas isso vai contra o que a gente acredita. Então, se ninguém mais quiser essa entrega, ok, mas tem gente que quer. Por incrível que pareça, tem muita gente nos Estados Unidos que ainda usa o sistema por correio. Eu fiquei impressionado com esse dado aí, Dani, não sabia. Curioso. Eu ressuscito teu DVD de casa. Não, já falei no outro episódio, a locadora lá perto de casa vendendo DVDs. 10 DVDs por R$10. Verdade. Bom, a gente está indo para o final quase do programa, mas antes do podcast, do programa que é antigo isso, né? Mas antes a gente ir já para as dicas, né? Eu queria que vocês dessem uma dica para as empresas de como encontrar, de como visualizar esse propósito para elas lançarem o seu negócio no mercado. A Gump como uma casa criativa, né? Quando a gente trabalha, quando a gente entra numa empresa, né, começa a atender, a gente tenta aflorar esse propósito se já não está claro. E sempre a primeira pergunta que eu faço, e eu tento buscar essa pergunta junto aos donos do negócio, por que que tu abriu esse negócio? Por quê? Me conta o porquê. E não porque... pode ser para ganhar dinheiro. Isso não vale. Essa não vale. Resposta porque errada. Existe uma essência ali, com certeza. Não foi apenas uma oportunidade de mercado.
né? Claro, quando tu começa a falar com empresários que daqui a pouco possuem muitos negócios, já é um outro modelo. Ele tá, vê uma oportunidade que tá tendo consumo. Tem muito empresário que investe, sabe que aquele mercado vai dar lucro 5 anos, depois vai fechar, ele tirou o lucro com aquilo. Mas... Igual, tu tá vendendo produto daí. Tu não tá tendo uma empresa de propósito. Tu sabe que tu vai fechar ela em 5 anos, né? Agora, quando tu vê que aquela pessoa que abriu aquela empresa dela, aquilo é a vida dela, tem um propósito. E a gente tenta resgatar isso. Então, é entender esses valores que o negócio tem, né? Depois de entender esses valores, entender os pilares que sustentam esses valores, é a gente poder passar para a parte de comunicar isso de uma forma clara e de uma forma autêntica. Porque eu tenho que comunicar esse propósito dizendo, gente, esse propósito é meu, é só meu. Ele é totalmente meu, ele vai inspirar tudo, né? E eu tenho que deixar isso muito claro. Que nem o Dani fala, verbalizar. É comum não estar definido entre as empresas, né? É comum elas virem procurar esse tipo de suporte, né? Pra tentar, não vou dizer tentar encontrar, né? Porque muitas vezes elas já tá lá enraizado, mas elas não sabem exteriorizar isso, é né? É que o mundo tá competitivo demais, cada vez mais. Então, assim, é que a conta começa a apertar no bolso. Gente, não tô vendendo. E daí, assim, gente, que solução que eu vou fazer pra mudar um case nosso da agência, que é um case incrível, que a gente tá com uma empresa trabalhando há 2 anos, é a Edelbrau, né? A Edelbrau entrou no mercado... Ela entrou, não. Ela foi uma das pioneiras na região com um cerveja artesanal. Só que ela viveu esses últimos anos o boom da cerveja artesanal no Brasil. Um monte de player novo. Olha, quase 1 milhão de rótulos de cervejas artesanais no Brasil a gente tem. Só que ao mesmo tempo o share de mercado que consome cerveja artesanal não cresceu na mesma proporcionalidade. O que que acontece? Divide share, né? É muito, tua venda começa a picotar porque tem um monte de concorrente. Em contrapartida, crise econômica, diminuição de turismo. Então, eles começaram a sentir no bolso cada vez mais a produção caindo. E quando a gente começou a trabalhar com eles, que a gente fez bem isso. Vamos entender o teu negócio, vamos entender o que vocês querem se propor ao mundo. E a gente conseguiu amarrar o propósito deles e os pilares. Tudo ficou mais claro para eles. E eles começaram a trabalhar com esse viés. Muito amarrado à sustentabilidade, à tradição que eles têm ligado numa cidade com uma cultura muito forte alemã, mas ao mesmo tempo ligado à diversão e à cocriação. Então, no final das contas, depois desses 2 anos, a gente pode ver esse reflexo direto no reconhecimento que eles têm de marca por todo mundo, no aumento de volume de fabricação de litros, no aumento de equipe, em tudo, foi natural. Por quê? Porque ficou muito mais fácil diferenciar ela frente aos concorrentes e a gente consegue ter aderência com o público que antes não tinha. Ah, eu vou consumir The Edelbrau porque The Edelbrau tem um propósito muito similar com o meu. E eu acho que, só para finalizar, não seja oportunista, né? Eu acho que esse é o grande lance. Importante. Não, porque as pessoas vão perceber que se tu não for autêntico, não vai rolar. As pessoas vão sacar que tu tá tentando ser oportunista. Exato. Cuidado. Eu quero finalizar o nosso bate-papo aqui sobre propósito com uma frase, tá? Com uma frase inspiradora do John Kotter, que ele é um professor de negócios e empresas da Harvard Business School. Big deal. Então prestem atenção. Propósito significa crescimento. E crescimento significa lucrar. Meu Deus. Aqui, ó. Palmas. Muito bem. Esse é o nosso John. Esse é o nosso John. Vamos então. Estamos indo pro final do Gumpcast. Que pena. Vamos falar sobre as dicas. É aquela coisa de que é sempre válida para usar ou para jogar fora. E aí, Edu, o que tu trouxe? Minha diquinha é bem rapidinha, uma coisa que eu descobri semana passada e que eu pensei, como é que eu não tava fazendo uma coisa dessas antes? Oh, meu Deus! Não, é um aplicativo que chama Feedly e ele só agrupa as manchetes dos meus sites favoritos. Bah, sou usuário... Bah, eu descobri isso e eu pensei, como assim eu não fervoroso. Tava usando isso aqui? Então, se Poxa, tem Edu. Mais alguma pessoa... Ah, desculpa, pessoal. Como tu não sabia? É, exatamente, tava todo mundo usando, só eu de fora. Mas se tem alguém ainda que não tá usando, um mero mortal como eu... Acho difícil, acho bem difícil. Eu sei, talvez minha dica não tenha valor. Tem, mas, total valor, Edu. Mas muito bom, porque agrupa todas as minhas manchetes...
Então, eu achei interessante que tu pode separar por categorias de interesse, né? Então, eu tenho lá a abinha design, a abinha música, e aí ele agrupa para mim as manchetes, eu posso escolher ler depois ou posso descartar, e ficou muito mais fácil nesse mundo rápido que exige, né, que a gente consuma conteúdo assim, dessa forma, ficou muito mais fácil de lidar com isso. Então, o aplicativo é Feedly, F-E-E-E-D-L-Y, e é isso aí. Otimizou todo. Bah, tô muito mais produtivo agora. Meets. Eu tenho uma dica que tem a ver com o nosso tema, que é uma marca de calçados e acessórios veganos, que é a Insecta. Eles reutilizam vários materiais que seriam descartados, retalhos de roupa vintage, sombrinhas, borrachas e afins. E então, o discurso deles é bem alinhadinho, o propósito deles é bem bacana. Tanto os funcionários são veganos, a forma que eles se comunicam, né, nas redes é muito bacana, dão dicas de receitas veganas, não é só o produto em si, né? Então, eles têm uma comunicação bem bacana, acho que vale entrar no Instagram deles, que é Insecta Shoes, e lá vocês vão encontrar a loja online também, que tem produtos bem lindões. Show! Maico? Minha dica vai ser a dica de um cliente, né? Vou convidar os nossos ouvintes a conhecerem a Do Design, que é uma marca que a gente ajudou a construir, né? E o primeiro trabalho, antes dela ser lançada ao mercado, a gente construiu junto com o Daniel, da Germânia, de Nova Petrópolis, o conceito da marca, o propósito da marca. E foi um trabalho realmente incrível. O vídeo, tem um vídeo que entrega todo esse propósito de marca. Ela é uma marca que em menos de um ano está conquistando arquitetos, decoradores pelo Brasil todo. E a gente está falando de móveis sustentáveis, né? Móveis orgânicos, coletivos e contemporâneos. O nosso Mateuzinho aqui tá rindo porque ele é o cara que gera esse conteúdo diariamente. Dizem que marca. O redator é bem bacana, hein? A redação tá bem legal. Então eu convido a galera para seguir lá no Instagram, é du_design_br, conheçam a marca, encantem-se, produtos incríveis e um propósito mais lindo ainda. Opa! Ah. Olha aí, tema da próxima campanha. Olha, eu já percebi que a gente tem aqui um fanboy da Apple, tá? Não sei não, hein? Sabe que não é tanto assim, hein? Vai, Dani. Mas a minha dica é uma dica de leitura. E é uma leitura massiva, mas muito bacana e tem tudo a ver com a questão de propósito que a gente tá falando. Que é a biografia do Steve Jobs, né? Pelo Walter Isaacson. Olha, viu? Não é nome complicado, é comigo mesmo. Um abraço pro Walter aí. E ele fala toda a trajetória do Steve Jobs, que é o cara que é o reflexo desse propósito da Apple, né? Ele tem envolvimento em negócios que não deram certo. E tudo isso ele criou com esse conceito de inovação, com esse propósito muito latente de superar as expectativas das pessoas. Então, quer saber um pouquinho mais de propósito? Conheça um pouco das pessoas que estão por trás disso. E o Steve Jobs é o exemplo mais conhecido disso. Vale muito a pena ler. São umas 500 e poucas páginas, mas vale muito a pena. Show. Bom, eu tenho um Instagram que é Vincent Ball. Ele é um artista visual belga e ele cria desenhos a partir de sombras. Ou seja, ele... Conhece, Edu? Acho que eu já esbarrei nesse camarada. Cara, ele é demais. Ou seja, ele pega uma tampinha de garrafa... Não é o cara que fez o primeiro episódio do Abstract, da série do Netflix. Eu esqueci o nome. Ele usa elementos e a partir de elementos ele desenha ao redor. Exatamente. Ele pega uma tampinha de garrafa e a partir daquela sombra ele constrói o desenho. Incrível. É muito bacana, vale super a pena conhecer. O Instagram dele é Vincent_Ball com um L só. Vai lá conferir. E assim a gente finaliza o nosso segundo GampCast. Lindaço! Maravilhindo. E eu te convido a seguir a gente no Twitter, no @gamp. Lá tu consegue enviar as tuas sugestões de pauta, perguntas, enfim, o que tu quiser. Um feedback, quem sabe? E além disso... Manda ideia para os próximos programas. Manda o que ideia. O que tu quer que a gente fale? É, a gente quer te escutar. E, além disso, confere o nosso site, que é gamp.com.br, para conhecer a gente melhor. Eu sou o Matheus Martins e no elenco está Eduardo Brown. Isso aí, valeu, pessoal. Daniel Rostreier. Valeu, gente, brigadão. Maicon Dias. Tchau, galerinha, até a próxima. E Mitch Brogni. Valeu, valeu, até. Valeu, a gente volta logo com o terceiro episódio do GampCast. Tchau.